Bom, o core se origina do inglês e significa centro do corpo, o núcleo. Em anatomia, é utilizada para se referir aos músculos profundos das regiões abdominais, lombar e pélvica, que tem como finalidade manter a estabilidade dessas regiões. A musculatura do core é formada por 29 pares de músculos que tem como função suportar o complexo lombo-pélvico-quadril para estabilizar a coluna vertebral, a pelve e a cadeia cinética durante os movimentos funcionais. Treinar o core é muito mais do que fazer simples abdominais, mas sim chegar a um forte centro de estabilização que lhe permite atingir a capacidade máxima em todos os movimentos do seu corpo. Portanto, a musculatura do core é responsável pela sustentação e estabilização de praticamente todos os movimentos do nosso corpo. E quando fortalecemos, evitamos lesões e aumentamos a nossa força e a potência muscular. Afinal, os músculos centrais criam uma base sólida para o corpo, permitindo que você tenha mais estabilidade corpórea. Então, para você que deseja melhorar seu desempenho, prevenir lesões, melhorar a postura e ter o tal bumbum da nuca, coxas toneadas e barriga sequinha, você não pode negligenciar o treinamento do core. Pare que você não vai vencer. Pode ter certeza que isso tudo é mentira. Deposita fé no poderoso pra tu ver que ele orienta e abençoa a tua vida. Se tiver perdido é só você ligar pra ele. Parece que não, mas ele sempre tá te ouvindo. Tá ouvindo a prece desses maloqueiros? I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. Anything you guys want in the store is free, so grab whatever you guys want. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back, sometimes I won't, yeah. I feel good, sometimes I don't, hey, no. I finesse down Western Road, hey, yes. Might go down to G-O-D, yeah, hey. I go hard on Southside G, yeah, hey. I make sure that Northside E. And still. Thank God he wasn't in right now. Might not be good, but thank God. Listen, I wish, and I wish, and I wish, and I wish, and I wish. Yeah. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan. God's plan. I hold back, sometimes I won't, yeah. I feel good, sometimes I don't, hey, no. I finesse down Western Road, hey, yes. Might go down to G-O-D, yeah, wait. I go hard on Southside G, yeah, wait. I make sure that Northside E. And still. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and I wish and I wish and I wish and they wishing on me. Yeah, that's right. Look, yeah, you got the right idea.